Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Software Inc. aqui no canal do Aka, mais do que um prazer ter vocês comigo. E galera, eu tava dando uma olhada aqui, nosso prédio aqui, de alguma forma ele não tem o nome dele aqui. Ah, tá aqui, né? Tá bom. Eu ia falar que a gente não tem aqui na frente, mas a gente tem desse lado aqui, então acho que quebra o galho, né, galera? Acho que tá o suficiente. Bom, bem-vindos de volta a Software Inc. Mais que prazer ter vocês comigo. Se você gosta dessa série, desce aí, deixa aquele like. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Considere se inscrever e ativar o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo que eu trago sempre aqui pra vocês. E no último episódio, nós montamos essa maravilhosa sede aqui pra gente, onde, por andar, nós temos times, certo? São vários times aqui espalhados por andar. Temos um time de suporte, do marketing, do Waka Team, que é do sistema operacional, na real. Eu posso até alterar esse nome. Vamos alterar, vai. Eu quero dar um rename ela aqui, eu vou colocar aqui o Waka OS. Waka OS, pronto. Esse aqui é o time do Waka OS, tá? E aqui em cima é o time do Europa Universalis 4, que é um time que vai fazer jogos pra gente. E aqui em cima ainda é um lugar vazio, né? A gente não necessariamente tem alguém trabalhando aqui. Bom, enfim, galera, é isso aí que a gente tem nesse momento. Então, o que que eu queria fazer? Eu queria fazer uma coisinha aqui. Eu vou começar a contratar alguns líderes. Eu já até coloquei aqui, ó. Na verdade, o role é líder e o second role é, sei lá, serviços. Isso, exato. E daí eu quero um de high, de alto salário. E eu vou colocar aqui que o que eu mais quero nesse cara vai ser o HR, tá? O HR, galera, é o Human Resource, tá? E o que a maior capacidade que eu quero nesse cara é dele conseguir... Eu não preciso de automação nele, pra ser muito sincero. É dele conseguir... pode ser HR e multitasking. Acho que a gente pode pedir essas duas coisas aí. É justamente ele conseguir contratar pessoas que ele precisar. E principalmente também fazer o multitasking necessário, que vai ser necessário eventualmente quando o suporte estiver maior. Essa zona de suporte aqui vai ter que ser bem maior do que ela tá aqui agora, tá, galera? A gente vai precisar de um suporte bem maior. Talvez o suporte, inclusive, seja o nosso maior grupo eventualmente. Mas por enquanto não. Por enquanto a gente só tem um produto lançado, certo? Então vamos olhar aqui. E eu quero que essa pessoa... Eu não olhei pra que time que era. Não é pro time de design. É pro time de... Where is the... Ok. Suporte. Perfeito. Ok. Então, vamos olhar a melhor pessoa possível, né? Assim, não tem problema. Ela tem que ter HR e multitasking, por exemplo. Essa pessoa que tem isso, ela já seria uma excelente pessoa pro time de design. Só que eu gostaria de pegar uma pessoa que tenha programação junto. Aparentemente ninguém tem, né? Bacana. Bacana. Ninguém tem, galera. Ninguém tem. Eu vou precisar olhar de novo. Não quero mais ninguém. Vou contratar de novo. Líder, serviço... high, perfeito. Por especialização, perfeito. Pode ser por compatibilidade também. A gente vai selecionar um time e vai colocar aqui no suporte, porque é o time que a gente vai olhar. Então deixa pra lá, não quer olhar isso não. Let's go, vamos olhar de novo. Ver se a gente acha alguém aqui decente, galera, que tenha programação. Cara, não tem ninguém que tem programação. Realmente todos os líderes aqui, ninguém tem programação. Então talvez fosse legal. E só você tem suporte. Esse cara aqui é muito bom e só esse cara aqui tem suporte. Tá bom. Então vai ser o Roberto Davidson. Aqui. É isso? É isso. Ele é o melhor candidato. Tem essa pessoa aqui que ela tem 45 anos. Só que ela só tem um ponto em suporte. Então... Essa pessoa aqui, ela consegue cuidar de dois suporte tickets. Essa aqui. Tá. Tá, eu vou pegar o Wally simplesmente porque ele tem 45 anos. É, ele é até caro, mas o fato dele ter 45 anos me agrada. Então, hello there. Seja bem-vindo ao suporte. Pronto, ok. E além do mais, nós vamos agora aqui no suporte. Deixa eu vir aqui em employees. Eu quero justamente ir nos detalhes desse... Não nos detalhes, cadê? Eu quero ir nos roles, cadê? Educar, beneficiar. Ok, roles. Eu quero que você seja líder. E eu quero que você esteja em serviço. E é isso. Basicamente, você é líder e você vai fazer parte do serviço. Basicamente isso, ok? Pronto, é isso, é isso. Esse cara, ele vai fazer somente isso dentro desse grupo, certo? Perfeito. E além do mais, nós vamos agora justamente fazer o HR management dele. O budget que ele tem, ele vai ter aqui de 8, ele vai ter uns 100 mil de budget. Nossa, 100 mil é muita coisa, hein? 100 mil é muita coisa. Ele vai ter 50 mil de budget.
50 mil de budget por enquanto. Ele vai lidar com salários. Ele vai lidar com as pessoas reclamando. Ele vai selecionar os roles. Hired for. Ele... O quê? Automaticamente vai escolher qual especialização. Vai... É, tudo bem. Ele tem que escolher aquilo ali com certeza. O nível de educação que ele vai tentar contratar pode ser educação 1 ou educação 0, ok? Deixa eu lembrar que isso aqui. Isso aqui é a quantidade de empregados que podem estar em curso de uma vez. Tá? Zero é sem limites. Você pode sempre mandar até no máximo 2. Agora, aqui, né? Eis a questão. Eu quero 3 programadores, 1 design, 1 artista. Aliás, não. Eu quero, na real, que todos sejam de serviço, tá bom? 7 pessoas para serviço, especialização. Eu quero que todos sejam especializados em suporte, perfeito. E traits, ele pode selecionar o que for. Salário sempre low e o máximo de grana que ele vai ter é 50 mil, certo? Certo? Ok. Então, ele que se vire com suporte. Let's go. Pronto. Então, esse time aqui de suporte está correto, né? E agora, galera, eu vou fazer mais ou menos o mesmo processo aqui para o marketing, né? Então, vamos lá. Vamos aqui em contratar mais uma pessoa. Serviço, lead. Só que aqui... É, isso aqui está correto. E agora a gente vai tentar contratar uma pessoa, de fato, para o marketing, né? Contratar aqui. Essa aqui não é para o suporte. Ela vai ser para o marketing. Perfeito. Vamos procurar uma pessoa aqui decente e que não seja tão cara. Essa aqui pode ser, né? Acho que essa aqui pode ser. Ela tem HR, tem multitasking. Tá ótimo. O marketing não precisa de tanto multitasking, pra ser muito sincero. Talvez essa pessoa de baixo aqui seja melhor, porque ela tem mais pontos aqui. Ok. Então, hello there. Vamos contratar você. Seja bem-vindo. E também aqui no time, galera, olha só o que eu vou fazer. Vamos aqui no marketing. Vamos nos employees. Vamos nesse cara aqui. Vamos em change roles. Você vai ser o leader. E você vai ser serviço. Perfeito? Perfeito, então pronto, esse cara aqui tá correto. E agora no marketing, nós vamos aqui no HR Management. E para o marketing, eu vou dar um pouquinho mais de grana, eu vou dar 60 mil. 60 mil, certo? Ele que lide com tudo, ele que contrate para que a pessoa vai fazer. Perfeito, Active Task, ele que se vire com isso aí. Nível de educação. Cara, isso aqui é o que exatamente? Deixa eu ver, galera, um segundo. Ah, eu vou deixar em 3 porque eu acho que isso aqui é o nível máximo que ele vai educar as pessoas. Até 3 tá tranquilo, né? Serviços aqui vão ser 7 pessoas. Não me lembro quantas pessoas tem no marketing, mas eu acho que é mais ou menos isso. Especialização, definitivamente todas em marketing. É o que você vai pegar principalmente. Trade, qualquer uma. Salário. O salário nesse caso pode ser low e você vai treinando. Acho que isso tá ok. E tá ótimo, então essa equipe aqui também tá pronta. Deixa eu só voltar aqui no suporte, galera, porque eu acho que eu fiz uma bobagem. Isso aqui, ó, pronto. Ok, agora sim, legal. E também, galera, eu vou contratar agora uma pessoa pra cuidar do Europa Universalis 4. Deixa eu achar aqui. No caso, galera, do líder do Europa Universalis 4, eu quero que o principal dele seja liderança e o segundo seja artista. Acho que isso tá ok, tanto faz o segundo, pra ser muito sincero. O líder tanto faz. Só que eu quero dar prioridade para tanto o versus human, que ele consiga lidar com os problemas dele ali, e também automação, tá? Que ele consiga fazer automaticamente essas coisas. Eventualmente, o primeiro item que eu for fazer não vai ser automático, mas os demais, sim. Acho que isso está ok. Trait level, está ok. Vamos começar a olhar. Let's go. E para isso aqui a gente vai contratar para equipe de Europa. Pronto, ok. Vamos ver aqui que se a gente tem alguém bem decente, galera. Esse aqui tem automação IHR, automação HR. Tá. Esse aqui é bem interessante, quanto que custa? 13 mil, bem caro. E é o mais novo, né? Isso que é interessante. Esse aqui é um pouco mais barato. Também é bem interessante. Esse aqui e esse aqui são interessantes iguais. Você tem mais socialização ao invés de multitasking. Eu não preciso de multitasking, exatamente. Não vou precisar de multitasking. Tá bom, eu acho que esse aqui é melhor pela idade, esse aqui é melhor pelo salário. Vamos contratar esse cara aqui, tá? O Maurin Ramos, aqui, contratado com sucesso, legal. E agora, galera, o que a gente vai fazer? Nós vamos aqui no Europa Universalis 4, vamos com HR Management. Nós vamos dar um budget para Europa de 80 mil. Repara, nossos salários vão ficar bem caros mensalmente, tá? Bem caros. Então a gente tem que manter isso de alguma forma. Então, 80 mil aqui para isso aqui. Ele que lide com tudo.
Ele que contrate as pessoas para as especializações. Ele lide com aquilo ali, ele sempre treina as pessoas, duas pessoas sendo treinadas, no, educadas no máximo, um programador. Ah, eu acho que aqui seria. Ele vai ter espaço para 10 carteiras, não me lembro, ou para 8. Talvez para 8, né? Então quero 4 programadores, 2 designers e 2 artistas, alguma coisa assim. Ou 3 programadores, 3 designers e 2 artistas. Talvez alguma coisa assim. Especialização, eu quero qualquer especialização, acho que isso está ok. E trades, qualquer uma. E o salário, ele pode contratar de salário médio, eu acho. Tá? Pra gente ter um produto decente, né? Pra gente ter um produto decente, tem que ser pelo menos um salário médio, eu acho. Não, quer saber? Low salary. Vai, médio salary. Medium salary. Medium salary. Deixa eu só olhar aqui pra ter certeza. Não, Europa Universalis 4 tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Na verdade, tem 16 pessoas lá no Europa Universalis 4. Então, deixa eu vir aqui no HR Management e vamos dobrar esses valores. 6 aqui, 6 aqui. Cara, eu não preciso de 4 artistas. 6, 6, 12, com 3, 15. Vamos colocar um designer a mais, talvez? 7 designers, 6 programadores. Acho que isso está ok. Com salários médios. Acho que isso está mais do que ok. Certo? Certo. Beleza. Então tá pronto aí, né? O cara do Europa Universalis 4 também tá pronto. E agora, galera, o que eu vou fazer é tentar desenvolver um novo software, que justamente vai ser um jogo. Então o produto name vai ser U4 Europa Universalis. Vou chamar de Europa Universalis, porque, enfim, primeiro é o Europa Universalis. E ele vai ser um jogo. E ele vai ser um jogo do tipo simulação, que melhor encaixa aqui no caso. E o preço tanto faz, subscription based definitivamente não, original aquilo ali sim. Isso aqui a gente vai utilizar o servidor que nós temos. E o time que nós vamos selecionar para que faça isso aqui vai ser o time do Europa, por enquanto, tá? Time do Europa. E deixa aqui um Advanced, em Advanced aqui. Deixa eu selecionar aqui direitinho, galera. Framework, definitivamente eu quero um. Ele vai ser o. Cara, qual que é o nome da engine do Europa? Deixa eu lembrar aqui, galera, um segundo. Galera, o nome da engine é isso aqui, ó. Clausewitz, certo? Eu vou mudar pra. Wackowitz. Muito bom. Tá bom, deixa assim. Acho que isso tá ok. Eu queria fazer simplesmente pro meu sistema operacional. Eu acho que dá pra fazer isso. Eu tenho que fazer um editor 2D, um audio tool primeiro, né? Eis a questão, eu preciso fazer um editor 2D e um áudio tool primeiro. Tá bom, galera. Então a minha equipe vai trabalhar nisso inicialmente. Editor 2D e áudio tool, a gente precisa disso. Eu tinha esquecido desse pequeno detalhe. Deixa eu fazer isso aqui rapidinho. Ok, galera, olha só. Eu coloquei três times aqui para fazer esse software, tá? Que software é esse? Esse é o meu software de 2D. Na verdade, eu nem precisaria de três times aqui. Talvez até menos. Aqui tá o AQS. Equipe de desenvolvimento. Equipe de design. Não, desenvolvimento a gente pode colocar aqui também o design e o Europa Universalis 4. A gente pode fazer isso aqui mais rapidamente, eu acho. Ou fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Talvez fazer as duas coisas ao mesmo tempo não seja ruim, tá? Então, deixa eu só voltar uma coisa aqui. Porque eu coloquei in-house. Eu vou tirar in-house, deixa a gente vender esse produto aí, não tem problema nenhum. Eu não vejo problema nisso, tá? Beleza, então até aqui tá ok. E a publisher, eu não vou utilizar uma publisher, eu vou utilizar. A gente vai operar exclusivamente no sistema. Acho que isso aqui é uma boa, né? Create System Exclusivity. Ok, definitivamente sim, certo? Whatever. Tá, cancela isso aí. Vamos em Project Management. O software é muito complexo e vai ter um bom tempo de desenvolvimento, etc. Considera selecionar algumas features. What? Ok, galera. Então, esse aqui é o nosso projeto, tá? Eu acho que isso aqui tá correto, então a gente vai começar a desenvolver isso aqui. Bom, então isso aqui a gente vai fazer. Nós vamos vender também, não tem por que eu não vender essa audio tool aqui, tá bom?
Então, perfeito. Aqui estão as pessoas do suporte, inclusive quem deveria estar aqui deveria ser justamente o pessoal do suporte, não vocês. É a primeira coisa a se fazer. E todos os times aqui já estão com seus devidos líderes, com seus devidos coins e tudo mais. E por via das dúvidas aqui, neste lugar eu vou colocar o pessoal do design por enquanto. Eventualmente a gente pode alterar o nome deles, tá, galera? Então, Switch Teams, aqui eu quero justamente o pessoal do design. Ok, e por enquanto a gente vai criar um grupo aqui, ó. New Home Group vai ser o Design Team. Eventualmente a gente muda esse nome, eu espero. Então, Select Room. Oh, fuck sake. Eu cliquei errado, galera. Aqui, aqui, aqui e aqui. Pronto, agora aqui. Nós vamos vir aqui e vamos colocar ADD. Pronto, ok. Agora sim, galera. E outra coisa que falta, vai faltar uma coisa aqui também, galera. Nós precisamos fazer o management de staff aqui. Eu não quero call nem nada. Eu quero contratar uma cleaning. Eu quero contratar um cara de manutenção. Eu quero contratar um cara de IT. E eu quero contratar cozinheiros, tá? Um, dois... eu preciso de quatro, no caso. Um, dois, três, quatro. Eu preciso de quatro. Cada um, eles vão mexer em lugares diferentes aqui. Você, esse cara aqui, eu quero que seja pro Waka Team. Esse cara aqui eu quero que seja do Europa Universal Squad Team. Esse cara aqui eu quero que seja do time de suporte. E esse cara aqui eu quero que seja do time de marketing. Faltou um. Vamos contratar mais um cozinheiro aqui. Esse cara aqui vai ser o geral por enquanto, né? Os caras podem chegar... Eu quero que eles cheguem às 11 horas. 11 horas. 11 horas. 11 horas. 11 horas os cozinheiros vêm então. E aqui no IT... Eu quero que eles venham à noite, né? Depois do horário, na verdade, depois do expediente. Eles podem chegar às 17 horas. 17 horas. E você vai chegar às 18 horas, certo? Pra fazer a limpeza. Talvez uma pessoa só limpando não seja o suficiente. Talvez não seja, galera. Tem que testar isso aí depois, né? E vocês vão limpar tudo, enfim, né? Pode ir embora quando terminar. Vamos dar apply... E é isso aí, certo? Perfeito. Acho que isso aqui tá correto. Agora, a outra coisa que é necessário é imprimir mais um pouquinho de sistema operacional, né? Eu preciso fazer start printing. Quantas cópias eu gostaria de ter no estoque antes de parar o job? Eu gostaria de 50 mil cópias. Aliás, 40 mil cópias. 40 mil cópias, então isso aqui tá correto. Acho que isso tá ok, certo? Prioridade, ações, aqui nos detalhes. É, isso tá correto, eu acho, galera. Então, a gente tem aí a ordem de impressão das nossas coisas, né? Legal, let's go. Vamos começar a trabalhar. Pessoas estão chegando aqui agora, tá bom. Então, pro suporte aqui. Sério que eu já tinha passado? Não, pera. Os times ficaram diferentes, certo? 7 pessoas de serviço. Algumas pessoas contratadas para outros lugares. Tem uma coisa me chamando a atenção aqui. O time de suporte só tem 6 pessoas. É sério isso? O time de Europa Universidades 4 só tem uma. Também não faz sentido, mas ok. Já que é assim, né? Tem um líder aqui. What? Quem é você? Você é o... Quem é você? Você é o Waka. Ah, você quer sua sala em separado. Eu tinha esquecido desse pequeno detalhe. O Waka é desses que ele precisa da sala separada, tá? Eu tinha esquecido desse detalhe, galera. Vamos fazer a salinha do Waka aqui então, rapidinho. Vamos fazer isso aqui. O computador. Não isso aqui, mas... Bom, enfim. Vamos... Oh, fuck sake. Vou selecionar tudo isso aqui. Thank you. Eu quero duplicar isso aqui. Ah, tem que vir aqui, né? Senão eu não consigo duplicar. Pronto. Uai! Segundo, galera. Beleza, galera. Fiz aqui a salinha do Waka, tá? Vai ser essa sala aqui da frente. Não é o ideal. Não era pra ser assim, mas tudo bem. É, por enquanto fica sendo assim. Além disso, isso aqui é do Europa Universalis 4. Eu gostaria de colocar o líder sempre nesse computador aqui. Deixa eu até olhar quem é o líder do Europa, que eu não me lembro. Vamos aqui na Europa, vamos empregados. O líder é... What? Quem é? Eu tinha esquecido de colocar você como líder. Tá bom, então isso explica.
Tá? Isso explica. Isso explica. Não, pera. Não. Roles and role leader. Pronto, ok. Então você é o líder daqui. Eu tinha esquecido de fazer isso. Por isso que só tem uma pessoa aqui no Europa Universalis 4. E só pra ter certeza, galera, o líder aqui é o Maureen Ramos. Então essa aqui é a cadeira do Maureen Ramos. Perfeito? Bem como eu gostaria que essa aqui... Aqui não vai fazer diferença. Aqui no marketing já faz. Aqui eu gostaria que fosse a do líder. Perfeito. E aqui... Bom, aqui o Waka, ele vai ficar ali na sala separada. E aqui no pessoal do design também, eventualmente, isso aqui vai ser a cadeira do líder, mas só tem uma pessoa no design, então... Está ok. Let's go, galera. Então, a Audio Tool está sendo desenvolvida, né? O AcoS, ele está sendo vendido. Olha só, que maravilha. Deixa eu ver quantas coisas eu tenho aqui no... Vou mandar educar essas pessoas. Pera. Você pode ir em sistema. E o Joaquim aqui, ele vai ser educado em áudio e tá ótimo. Perfeito? Perfeito. Só que eu quero ver aqui também, galera, quanto de grana a gente tá fazendo. Construção, manutenção. Cara, eu não tive vendas. Não faz nem sentido eu não ter vendas. Por que eu não tive vendas? What? Why? Ok, a gente soltou isso. Tem aquele monte de usuários ativos. Eu não tenho ninguém dando suporte. O time de suporte não tá aqui ainda. Tá, deixa eu colocar o time do Aka aqui rapidinho pra resolver algumas coisas aqui, porque tem muita coisa não resolvida também, tá vendo, galera? Ficou aí, né? Ficou aí. Vamos ver no próximo dia se vai dar certo, galera. Vamos ver no próximo dia se o que eu montei aqui vai dar certo, né? Por enquanto tá dando não. Olha só. A gente tá perdendo venda porque não temos produto suficiente. Como é que tá aqui? Eu não tenho... Cadê? Eu tenho 2 mil no estoque. Eu quero ver aqui nas minhas impressões. Cadê? Na minha distribuição disso aqui. Certo? Do AcoS, quantas eu tenho? Eu tenho 29 mil no estoque. E o meu limite... R$40.000, certo? Thank you. Prioridade máxima, ok. Ah, tudo bem. Eu esqueci de fazer um pequeno detalhe, galera. Vou até contratar uma courier aqui. Tá, essa courier, ela pode vir... Sempre ao meio de pegar as coisas, ok. Realmente faltou isso, galera. Por isso que a gente perdeu vendas ali. Por isso que acabamos perdendo venda. Agora me chama a atenção... tiveram algumas vendas, só que a gente fechou no negativo, ok. Tá bom, isso faz sentido. E a equipe do suporte veio, verificou tudo ali. Deixa eu tirar o AcoS daqui. Perfeito, o AcoS eu quero que eles realmente deem prioridade máxima pra esse ponto aqui agora, né? Vou até subir a prioridade aqui. Prioridade aqui, galera, por favor. Sound Tune ali tá sendo feito ainda. Posso entregar essas coisas. Será que eu posso desenvolver isso aqui e entregar? Não tenho certeza. A temperatura de algum lugar tá errada. A temperatura desse lugar aqui tá errada. Uai, como? Isso é automático, não tá? É, isso aqui, em teoria, tá automático. É, em teoria tá automático. I don't know. Ok. O próximo dia, como é que foi? A gente fez uma grana, mas não muito. A venda tá muito pequena. Por quê? Não entendo, galera. Deixa eu ver aqui. Eu estou fazendo alguma bobagem com a minha distribuição. Isso é bem ruim no geral. Quantas eu tenho em estoque? Eu tenho 66 mil em estoque. De software. Deixa eu ver se... É, eu tenho um monte aqui no estoque, ó. Olha só. Um monte aqui. Deixa eu fazer o seguinte. Eu vou... Vou vir aqui e vou fazer call courier. Eu quero ver se vai rolar. Se a galera vai vir aqui buscar esses itens aqui mesmo de fato. Tá? É, de fato eles buscaram. Talvez eu precise de mais pessoas do que isso. Tá bom, leva essas coisas aí, por favor.
Ok. Ok. Levaram todas as caixas, isso tá ok, né? Eu acho que a gente vai conseguir vender coisas amanhã. Em teoria, deveríamos conseguir, né? Em teoria, deveríamos conseguir. Estamos na segunda iteração aqui do Account Tool. Eu quero continuar fazendo ele aqui. Deixa eu iterar mais um pouquinho aqui no design, galera. Eu já volto com vocês. E aí, galera, Audio Tool já chegou na quarta iteração aqui, tá vendo? Eu vou começar a desenvolver agora. Vamos desenvolver, tá? Deixa o desenvolvimento aqui. Enquanto isso, o marketing também tá trabalhando aqui no lançamento, né? Olha só. O pessoal do marketing tá aqui. Então, por enquanto, tá ok. Deixa a galera fazendo o que tem que fazer. E tá ótimo. Uma das coisas que é importante, que eu acabei esquecendo de fazer, é vir no marketing aqui. Vamos no hype. Eu quero que o pessoal do marketing faça isso aqui, por favor. Let's go. E eles mantêm um hype também do que a gente tá fazendo, da Audio Tool que a gente tá fazendo, né? A Audio Tool não é pra fazer muita grana. Na verdade, ela realmente não vai dar muita grana, não é a intenção. Ela simplesmente vai servir pra que a gente faça os nossos jogos, né? Então, vamos educar esse cara aqui. Educar em áudio, tá ótimo. Tem esse cara aqui pra educar também. Educa em sistema, tá ótimo. Perfeito, ok. Por enquanto, deixa aí. A gente tá levando algum prejuízo aqui, infelizmente, tá vendo, galera? Infelizmente, a gente tá vendo, levando prejuízo. Não adianta ficar diminuindo o preço, que é bem interessante. Vamos pra 97, ok, tá ótimo. Deixa dessa forma. Algumas vendas ainda acontecem. A gente vier aqui em detalhes, a gente vê que por unidades ainda tem vendas, tá vendo? Só que eu não acho que é uma coisa que vale a pena. Uma coisa que eu gostaria de fazer também aqui na distribuição, eu quero cancelar isso aqui, pronto. Vou cancelar a distribuição aqui, já tem muita coisa lá, vai demorar muito tempo ainda pra gente continuar vendendo. Então agora é questão de desenvolver a Audio Tool. E uma vez que a gente desenvolve, a gente consegue lançar ela do mercado. Segundinho, galera, já volto com vocês. Beleza, galera. Várias coisas aconteceram. A primeira coisa foi que a gente foi roubado. Então eu tive que repor todos os itens que foram roubados. Foi uma porcaria. Nosso AKA Audio Tool tá sendo finalizado. Eu demorei demais, mais do que eu gostaria pra fazer ele. E outra coisa que eu tive que fazer também foi aumentar o tamanho. Isso aqui tá errado. Pronto, agora tá certo. Marketing, eu quero só 15 pessoas lá pra dar 16 e isso então vai estar correto, né? E outra coisa que eu fiz também... vamos promover isso aqui pra galera começar a fazer o que tem que fazer. E outra coisa que eu quero fazer também é... vindo no marketing, eu quero soltar um press build. Press build? Press build. Faz um press build aí, ok? Quer que eu continue? Quer que eu continue? Perfeito, ok? Solta o press build aí, por favor. Tá, a gente tem que fazer aquilo ali. Vamos remover alguns bugs agora do jogo, galera. Vamos educar. Educa aí. Educar você. Educa aí. Vamos educar você também em programação. Educa aí, tá ótimo. Perfeito. Eu tive que aumentar aqui o tamanho da minha galera de marketing, tá, galera? Tava bem baixa. Vamos soltar isso aqui, beleza. E vamos também, galera, anunciar. Deixa eu vir aqui no... cadê? Market. Vamos anunciar a venda disso aqui. A gente tá em novembro. Eu quero janeiro do próximo ano, janeiro de 85, tá? Em janeiro de 85 a gente vai fazer isso aqui. Então vamos fazer isso aqui, perfeito. Fizemos o anúncio, olha só. Anunciou o Audio Tool, tá? Demonstração, etc. O Audio Tool está sendo desenvolvido. Parece ser muito bom e tá maravilhoso, né? Perfeito, ok. Vou esperar o próximo dia aqui então. A gente tá removendo bugs enquanto isso, né? Mas eu posso soltar, não tem problema nenhum eu soltar ele com bugs. Não tem, realmente não tem problema nenhum. Vamos fazer isso. Let's go, cadê? Próximo dia, por favor. Próximo mês. Ok. Salários, galera. Deixa eu fazer isso aqui rapidinho e já volto com vocês. Ok, galera. Feito com sucesso. Vamos pro próximo mês aqui. A gente tá em dezembro, né? Ainda cuidando de alguns bugs. Isso aqui tá em beta. Tem 33 pessoas só seguindo. É muito pouco. Muito, muito, muito pouco. Tudo bem. Tudo bem. Não vai ser um grande sucesso de venda, infelizmente. Conforme a gente tá ganhando dinheiro, como? Como que a gente ganhou dinheiro? I don't know, como que... what? Tipo, não tem... ah, teve vendas. Tiveram vendas, galera. Tiveram vendas. A gente vendeu um pouquinho mais do AKOS aqui, é legal. Legal. Então, mais esse mês aqui, no próximo mês a gente consegue lançar a Audio Tool. Inclusive, vamos ver as reviews aqui, o que que rolou. Pré-release, não é bem conhecida, pode ser muito bom, tá bom. Então, no geral, né, o que a gente tá fazendo aqui tá ótimo, né. Então, dezembro. Legal, a gente vai fazer a Audio Tool. Depois da Audio Tool, ainda tem a 2D Tool, tá, galera? Tem que fazer a ferramenta 2D ainda, pra só depois começar a desenvolver nossos programas, né? Nossos jogos, ok? Então, esse é o mês de soltar a Audio Tool. A gente vai fazer isso já já.
onde a gente tá tentando segurar o hype aqui do AudioTool, né? O hype tá segurando, tá subindo um pouquinho conforme vai saindo ali e tudo mais. Não vai ter muito que a gente possa fazer. Deixa eu printar aqui um pouquinho. Vamos... Eu quero... Quero colocar um limite, um máximo. Antes de pausar a print job, eu quero printar... Não sei se vai vender bem. Vamos printar 40 mil. Sinceramente, não sei. E um limite. Antes de ser cancelado. Vamos deixar assim por enquanto. Eu não quero exatamente cancelar. Vamos deixar com 40 mil e vamos fazer 40 mil sempre. Espero que dê certo, galera. A gente vai soltar o jogo agora, o áudio tu agora, tá bom? Tem alguns problemas aqui. A galera tá com problema de concentração por causa do barulho, ok? I got you. A galera do marketing que não tá fazendo muita coisa, né? Realmente não tá fazendo muita coisa. Falhamos na inspeção, ok? A gente vai pagar milão por conta disso. E beleza, terminou. E então é hora de realmente fazer release disso aqui. Vamos fazer release. Legal. Vamos ver como é que foi. Não foi dos melhores, hein? Tá bom, realmente não foi. Realmente não foi. Não foi dos melhores. Eu vou colocar aqui 50 mil de budget na mão do pessoal do marketing pra fazer isso aqui. AudioTool foi terrível, sim, galera. Não foi ruim. Não foi boa, não foi boa. E basicamente por quê? A galera não sabe quem é a gente. Tem muito bug. A gente não teve muito tempo pra corrigir bug, então ok. Não tem material de marketing. Tá bom, a gente não lançou bem. Basicamente, a gente não lançou bem. Deixa o marketing da AudioTool, né? Legal. Tem alguns boosters que a gente pode fazer. Eu não quero fazer nenhuma por enquanto. Só que agora, galera, o que a gente tem que fazer é desenvolver a... Ih, já tem 3D AudioTool. Já tem 3D Editor. É uma... Aquilo ali foi uma ferramenta do... Pera. O nome da minha ferramenta é AudioTool. Só que eu chamei ela de quê? Pera. Uma coisa muito estranha aquela. Ela é uma 2D Editor que eu chamei de AudioTool. Ai, tá bom. Vi um problema aqui, galera. Vemos um problema, né? Eu preciso fazer um áudio tool agora, que realmente deveria se chamar Waka Audio Tool. Ai, ai. Eu vou colocar tool, Waka Audio Tool. Agora sim, né? E deixa eu fazer isso aqui rapidinho, um segundo, galera. Ok, galera, selecionei tudo aqui da AudioTool, tá certo? Vamos começar a desenvolver ela. Quem vai começar a desenvolver é justamente nossa equipe de desenvolvimento ali. E eu já poderia, inclusive, preparar um press release aqui do marketing com o pessoal do marketing. Deixa eles aí. Será que não tem ninguém nível 3 lá? Porcaria. Bom, então faz aí. E isso aqui tá na parte de iteração, ok? O suporte do AudioTool, deixa eu ver se tá correto. Tá correto. E o suporte do AcoS também tá correto. Beleza. Lançado com não muito sucesso. Talvez gere alguma renda pra gente. I don't know. A gente vai ver isso no próximo episódio, onde nós vamos construir nossa AudioTool. E daí eu acho que a gente vai conseguir começar a de fato desenvolver um Europa Universalis 4, tá, galera? Eu estou começando a sentir a necessidade, talvez, de ter mais dois times. E um time cuidando da AudioTool, outro time cuidando da 2D Tool, né? Que são ferramentas ali que são necessárias pra fazer os jogos, tá, galera? I don't know, vamos ver. Mas por exemplo, vocês comigo, aquele abraço do ar, e até mais. Tchau, tchau.